Meu com o Junião. Positivo, tô averiguando os fatos.
tá no pouso, Junião? É, tá bom, eu tô em cima da cidade, tô com sol ainda. Tá luz aí? Na cidade, quiser encostar. A base da luz aí pode encostar, tá desfazendo. Mas agora aqui parou de subir. É, desfez a térmica. Positivo. Thank you.
Valeu, copiado. Mas porra, você vai lá, tu perdia lá. Tinha que... Não, mas tá melhor afundar ali do que o telhado. Eu tava vendo ali o trauma. Não, do telhado. É, galera, resenhazinha depois do voo aí, ó.
petisco. Olha o Boca Larga lá. Boca Larga tá perdendo na sinuca do sobrinho, do Tinho. A rapaziada aí, ó. Então vambora. É isso aí, rapaziada. Chama! É o próximo vídeo.